ter qualificação garantida para as competições europeias de handball. Neste momento e a poucos instantes de iniciarmos a primeira transmissão direta do jogo que vai opor o finalista que amanhã irá afrontar o Futebol Clube do Porto, já apurado para a final desta supertaça entre o Bolonenses e o Madeira SAD, está a decorrer uma homenagem a antigos jogadores que está a ser acompanhada pelo repórter e narrador dos jogos desta supertaça, o Paulo José Martins. Homenagem para já a Manuel Areses, antigo jogador do Futebol Clube do Porto, e também Paulo Vieira, que terminou a carreira no Madeira SAD. Bernardo Novo, da Associação de Jogadores de Handball, e Miguel Fernandes, diretor executivo da FAP, entregam os prémios. Tentar aqui fazer um compasso de espera. Paulo, boa tarde. Tem saudades de quando era jogador de handball? Não foi assim há tanto tempo como isso? Tenho. Principalmente destes dias em que há grandes jogos. Eu acho que foram muitos anos como jogador e o que eu sinto mais falta é realmente de jogar estes grandes jogos. E como é que se sente estes grandes momentos? Como é esta competição, estar de fora? Eu não estou bem de fora, estou fora do campo, mas estou a contribuir para que também seja um grande espetáculo. Logicamente é completamente diferente. Ser jogador e temos outra responsabilidade quando estamos ali no banco. Estando dentro de campo, temos outra responsabilidade. De qualquer maneira, acho que o que é importante é que nós os dois, homenageados, contribuímos para que o handball fosse melhor e, acima de tudo, acho que nós como jogadores, demos e tivemos uma carreira, acho que foi brilhante, e dignificamos essencialmente também o handball. Muito obrigado. Paulo Vieira, antigo internacional de handball. Manuel Areses, boa tarde. Faço a mesma pergunta que fiz ao Paulo. Não foi assim há tanto tempo que deixou de jogar, sente saudade já? Claro, sinto sempre. Naturalmente, tento acompanhar os jogos da minha equipa, do Futebol Clube do Porto, e os meus amigos todos lá. Gosto muito de ver os jogos, mas ainda sinto alguma falta e alguma vontade de jogar, naturalmente. Mas é assim, isto é normal. O tempo passa e a gente tem uma altura certa para sair, e acho que deixei um melhor momento. Do que é que sente mais falta? Das vitórias e dos amigos, sobretudo, dos companheiros. Os companheiros que nós temos no Porto é fabuloso, é fantástico. Então, sempre têm sido grupos construídos com uma imagem de companheirismo muito grande, e tenho vitórias. Tenho, naturalmente, sinto muito a falta das vitórias também. Muito obrigado. Manuel Areses, parabéns também pela excelente carreira que fez, antigo internacional, antigo jogador do Futebol Clube do Porto. E Carlos Manuel Albuquerque é o primeiro dado desta partida de uma, diria quase, maratona de handball que vamos ter aqui em direto de Portimão. É um fim de semana em cheio a partir do Portimão Arena, um pavilhão inaugurado há cerca de 13 anos e meio, com capacidade para 3.200 espectadores sentados, cerca de 5 mil de pé. Um pavilhão magnífico para a prática desta modalidade do handball, que vai ser a modalidade rainha durante este fim de semana, também aqui no seu Desporto 2 da RTP2. Daqui a pouco vamos então acompanhar o encontro entre o Bolonenses e o Madeira SAD, e depois, a partir das 5 da tarde, o ABC Chico Handball. Pelo meio vamos ter também reportagens e entrevistas aqui em estúdio, e também com algumas das ações que foram sendo desenvolvidas desde a passada quinta-feira, como por exemplo visitas às escolas, com entrega também de alguns bens necessários a crianças que passam dificuldades, crianças que têm estado hospitalizadas e que receberam a visita das estrelas do handball português. Tudo isso para ver ao longo deste Desporto 2, deste Belenenses Madeira SAD, que vai começar daqui a instantes, e depois do ABC Chico Handball, tarde de desporto até às 7 da tarde, muito handball para ver aqui na RTP2. Os comentários vão ser do Paulo José Martins e do José António Fonseca. Vamos então ao jogo. Vamos para já começar com este jogo, que naturalmente tem a importância de ir daqui sair o finalista, aquela equipa que irá defrontar o Futebol Clube do Porto na final de amanhã, Madeira SAD e Bolonenses. Um jogo que tem o aliciente também de as duas equipas pretenderem ou necessitarem de resultados diferentes, enquanto o Bolonenses lhe basta um empate para conseguir atingir essa final, enquanto que ao Madeira SAD só a vitória entra.
interessa. Isto porque o Madeira SAD empatou ontem com o Benfica a 26 golos, enquanto que o Benfica, aliás o Bolonenses, chegou a este jogo depois de vencer a equipa do Benfica por 29-27. E numa altura em que é marcado o primeiro golo nesta partida, um golo do Bolonenses que está ao primeiro minuto do jogo a vencer por um golo a zero. Ele é desse medo, autor do primeiro golo para já da partida, no primeiro minuto deste encontro. Ele é desse medo, que é um dos jogadores mais importantes desta equipa do Bolonenses, numa altura em que se chega à igualdade, com um golo de Vladimir Balotski. Ele que é um dos veteranos da equipa do Madeira SAD, um jogador que já está há muitos anos aqui em Portugal, naturalizado, dos primeiros jogadores, aliás, o primeiro jogador a ser naturalizado juntamente com Vítor Tchikolaev. Um empate a um gol, mas dizia eu, nesta equipa do Bolonenses, destaque para Eli Semedo, ele que é um dos jogadores mais importantes desta equipa do Bolonenses. No jogo com o Benfica foi autor de 9 dos golos, dos 29 golos que a equipa marcou, e portanto será sem dúvida um jogador importante nesta partida. E outra vez ele é disse medo a marcar, tal como a confirmar aquilo que estavas a dizer, um jogador fundamental, especialmente na finalização, e a marcar para já aqui a diferença, a dar nova vantagem à equipa do Bolonenses. Eli Semedo é, sem dúvida, um jogador importante, enquanto também no Madeira SAD as atenções viram-se naturalmente também para o internacional Yuri Kostetsky, o ucraniano, ele que é uma peça fundamental nesta equipa do Madeira SAD e também foi ele um dos principais obreiros da vitória, do empate de ontem do Madeira SAD frente ao Benfica, com 9 golos também apontados. É um finalizador nato há muitos anos em Portugal, Yuri Kostetsky, internacional ucraniano, começou a carreira no ABC e está nesta altura na equipa do Madeira. E tem sido um dos jogadores mais importantes do Madeira SAD desde a sua saída do ABC para a equipa madeirense. Ele tem sido a peça fundamental, principalmente o jogador que constrói quase em permanência o jogo do Madeira SAD. E este golo do Madeira SAD, de Luís Marques, um central que está a atuar aqui como central, a colocar nesta altura um empate na partida a 2 golos. Equilíbrio neste início de jogo. Não está muita gente na Arena de Portimão para assistir a esta partida. Este fim de semana ligeiramente prolongado começou na quinta-feira esta fase final, ou esta supertaça em 2 grupos, moldes onde todas as equipas de cada um dos grupos jogam contra todas, ou seja, cada uma delas fez 3 jogos. O Madeira e o Bolonenses terminam hoje. O Futebol Clube do Porto ficou já apurado. E o outro semifinalista, já disse o José António Fonseca, vai sair deste encontro entre Bolonenses e Madeira. O Madeira SAD apresenta aqui a sua habitual defesa 5-1 com o jogador Gustavo Castro ali à frente, o jogador mais à frente da defesa, a tentar ali as interseções de bola. O Bolonenses a perder precisamente face a essa defesa a bola neste ataque que pretendia, dando início então a um novo ataque agora por parte do Madeira SAD. O ataque do Madeira SAD que passa sempre pelo central Luís Marques e que termina quase sempre como agora em Yuri Kostetsky, que não conseguiu bater o guarda-redes do Bolonenses, António Campos. Grande defesa. Mas é quase sempre esta a jogada de ataque do Madeira SAD. E resposta do outro lado de Verkic, Svetislav Verkic, com uma boa defesa também, mas depois, numa segunda vaga, a finalização de Rui Barreto a dar uma vantagem de novo à equipa do Bolonenses. A vencer nesta altura por 3-2. Naturalmente, ali uma perca de bola por parte da equipa do Madeira SAD, que foi bem aproveitada por Rui Barreto, que naturalmente agradeceu esta oferta, sem que o guarda-redes do Madeira SAD pudesse fazer qualquer coisa. Cartão amarelo mostrado a Francisco Bacalhau. É o primeiro da partida.
e só podia ser agarrar no handball, apesar de ser um jogo onde a força é a principal atração, mas naturalmente este agarrar motiva uma penalização, no caso foi o cartão amarelo. Dois cartões amarelos é o máximo que os jogadores poderão ter numa partida de handball. Depois segue-se as exclusões de 2 minutos. E lá está a Yuri Costa. Muito bem, ali a fugir à marcação e depois, ainda preso pela defensiva azul, a conseguir fazer este movimento em rotação e a bater António Campos. E o Cossés que destaca-se essencialmente por isto. É um jogador que consegue, tem um excepcional jogo de pernas, consegue fintar num espaço muito reduzido e é um excelente jogador no um contra um, e daí ser ele geralmente o iniciador das jogadas e também finalizador das jogadas do Madeira Sá. Muito bom o trabalho deixado à vontade Gustavo Castro ali na zona do pivô, a colocar o Madeira pela primeira vez em vantagem nesta partida. Revira a volta no marcador e foi mais uma vez a ação de Kosteski a colocar a bola no pivô, que naturalmente estava ali sem ser guardado, também uma falta por parte da defensiva do Bolonenses, a deixar com que o pivô ficasse sozinho. E agora ali uma jogada com finalização por parte de Rui Barreto, uma vez mais, a colocar novamente a igualdade no jogo. O equilíbrio que se esperava, naturalmente. É uma partida para já muito equilibrada. Recordo que o Belenenses, ao Belenenses basta um empate para chegar à final. O Madeira vai ter que vencer esta partida se quer discutir o troféu com o Futebol Clube do Porto. E recordo também que o vencedor desta supertaça tem lugar garantido na Taça Challenge do próximo ano. Ali a falta assinalada à defesa do Belenenses. E perder a bola no ataque, contra-ataque do Belém, com a finalização de Nelson Pina, rápido a corresponder a um passo longo. Nelson Pina, que é o jogador do Bolonenses que mais aproveita estas ações de contra-ataque. É um jogador muito rápido e muito frio perante o guarda-redes, e daí ser um dos principais finalizadores da equipa do Bolonenses. Uma falta, cartão amarelo, mais um cartão amarelo mostrado a um jogador do Bolonenses, Rui Barreto agora. Há pouco foi Francisco Bacalhau. A ação faltosa por parte de Rui Barreto, no entanto a equipa de arbitragem deixou com que a jogada prosseguisse e só depois mandou interromper para mostrar o cartão amarelo, o primeiro cartão amarelo mostrado a Rui Barreto. Como se esperava, esta partida vai ser equilibrada, 5-4 nesta altura, com o Bolonenses a tentar e a marcar mais um golo e 2 minutos. 2 minutos para Vladimir Bolotsky, por ter agarrado o braço do jogador do Bolonenses. E o golo a surgir ali de Nelson Pina, depois deste remate de António Areia, a surgir numa segunda vaga, na recarga, Nelson Pina a faturar. É o segundo golo do ponta da equipa do Restelo. 6-4, vantagem para o Bolonenses. O Madeira tem menos um jogador em campo. E mais uma tentativa desperdiçada de posse de bola no ataque. Pode ser aproveitada pelo Bolonenses. Com mais um jogador em campo, certamente vai tentar fazer uma ação atacante. E agora uma desatenção por parte da equipa do Madeira Sá, que deixou ali António Areia completamente sozinho na ponta direita para receber a bola e marcar à vontade perante o guarda-redes. Como se pode ver, Nelson Pina a ver o seu colega na outra ponta completamente sozinho e a não ter dificuldade em bater o guarda-redes Stelislav Verkic. E a colocar o resultado em 7-4, a maior vantagem por parte do Madeira Sá até agora. 3 golos.
E recordo-se, Madeira Sato está, nesta altura, com menos um jogador. Cartão amarelo mostrado a Hugo Canela. Não poderá haver mais para o Belenenses. Três cartões amarelos mostrados já. A partir daqui será excluído o próximo jogador. É uma norma das equipas de arbitragem. António Campos a corresponder com uma boa defesa. Ganha Rui Barreto. Recupera ainda Luís Marques. E Kostetski a tentar... Mas o Bloco teve muito tempo para prever este remate. Dizia eu há pouco 7-4, a maior vantagem por parte do Belenenses, naturalmente, e não por parte do Madeira Sado, com 3 golos. É, até porque o Madeira só teve apenas uma situação de vantagem e apenas um golo nesta partida. A altura agora também para ser prestada assistência a Gustavo Castro. E ali a ótima defesa, podemos ver na repetição, a ótima defesa de António Campos, depois desta tentativa de Yuri Kostetski com a bola a bater na defensiva do Restelo. Uma vez mais, Kostetski não tem tido muita sorte. Contra-ataque da equipa do Belenenses e extraordinária intervenção do guarda-redes Svetislav Verkic a negar ali o contra-ataque e o golo de António Areia, a travar ali aquela muito bem desenvolvida ação de contra-ataque. E será talvez a altura para começar a salientar a ação dos dois guarda-redes, tanto da parte do Madeira Sado como do Belenenses. Os dois guarda-redes a terem já até agora defesas importantes e por isso a merecerem talvez uma nota de destaque para já. Nesta partida, quando estamos com 11 minutos. E o golo agora do Madeira Sado, Bolotsky. Entretanto, regressado. Depois dos 2 minutos, Bolotsky a entrar e a colocar a diferença agora em 2 golos. É ainda muito cedo para se falar aqui em alguma vantagem. Certo é que o Belenenses, neste período inicial, e estamos já com quase 12 minutos da primeira parte, o Belenenses tem se mantido mais sereno, praticamente sempre no início, no comando do marcador. Uma falta sobre Francisco Bacalhau, ali de Mário Costa, veteraníssimo, jogador também de grande experiência internacional português. Mais um dos jogadores que fez o seu início de carreira no ABC e que depois mudou para a Madeira. Amarelo para Kostetski, ou aliás, é para Gonçalo Vieira. E o primeiro livre de 7 metros. Para Francisco Bacalhau, que grande defesa, duas grandes defesas de Svetislav Verkic, extraordinária. Vou pedir ao Carlos Lucas, o nosso realizador, para nos dar a oportunidade de rever estas duas extraordinárias defesas, apesar da simulação de Francisco Bacalhau, muito bem, fantástica a intervenção no chão, a fazer as duas defesas no chão aqui, Francisco Bacalhau... Enfim, bastava quase ter António Fonseca feito um chapéu. Um chapéuzito ali. Na altura era o que, porque ele conseguiu com a sua finta praticamente sentar o guarda-redes de Madeira Sado, ou seja, fez o mais difícil e depois atirou a bola, mas permitindo a defesa do guarda-redes de Madeira Sado. Mas é sem dúvida, tem que se dar aqui o mérito ao guarda-redes madeirense por estas duas defesas. E mais uma vez, Cortés. É mais um mérito do guarda-redes do que propriamente de mérito do marcador. Sem dúvida nenhuma que esta ação defensiva por parte de Verkic ficar na retina, duas excepcionais defesas neste livre de 7 metros protestado por Francisco Bacalhau. 7-6, vantagem mínima de novo. Que é certo é que o Madeira Sado consegue recuperar para a diferença mínima. É, e vamos ver agora o que acontece. Tem a possibilidade de empatar o jogo. Ataque organizado. Kostetski agora com mais espaço. Muita passividade por parte da defensiva do Belenenses. Estavam ali 3 jogadores. O Bruno Chantre, também o Rui Barreto e o... E um outro, que era o Francisco Bacalhau. E não conseguiram travar ali a ação de Yuri Kostetski. Chamava a atenção para Yuri Kostetski. A finta do Yuri Kostetski é muito conhecida, apesar de todos os seus adversários conhecerem a forma como Kostetski
Interrompo aqui porque foi ali, sem dúvida, uma excelente jogada por parte do Bolonenses, mas dizia eu que o Yuri Kostecki, todos os adversários conhecem aquele tipo de finta, no entanto, muito raramente conseguem neutralizar. Kostecki consegue quase sempre levar a melhor, apesar daquela finta de pés ser conhecida, finta de pés e de corpo que leva o adversário a ir para um lado e ele depois a ir para o outro e a conseguir geralmente colocar a bola no melhor sítio, permitindo muitas das vezes o golo da sua equipa. Madeira tentar ali na ponta bater o guarda-redes António Campos, não conseguiu. Ataque rápido do Belenenses, recomposta a defensiva da Madeira. E mesmo assim, a sair ali o golo. Pedro Matias, também um dos veteranos do Belenenses, um jogador já com muitos anos de cruz de Cristo ao peito. Ele ali no centro da defensiva, a não ser bem tapado, conseguia fazer a finta de corpo e depois a simular e a marcar um belo golo. Falta no ataque, contra-ataque da equipa do Belenenses e não deu porque já estava dentro da área o Canela, já tinha o pé dentro da área, bem assinalada esta infração. E Bolotsky a empatar de novo a partida aos 16 minutos da primeira parte. Tudo como no início, só que agora com mais golos, naturalmente. 8 para o Belenenses, 8 para o Madeira. Recordo que estamos em direto da Arena de Portimão. É o jogo que atribui ou que decide o outro finalista desta supertaça de handball, uma vez que o Futebol Clube do Porto tem já apuramento garantido. Independentemente do resultado do jogo entre Chico Handball e ABC, cartão amarelo mostrado a Gustavo Castro. É também o terceiro cartão amarelo mostrado a um jogador do ABC, do Madeira. Também são amarelos. O jogador a defender dentro da área, portanto, a motivar este. Ela é desse medo, depois Francisco Bacalhau há pouco ter desperdiçado. Agora foi entregue a responsabilidade ao número 30 do Belém e com um chapéu perfeito de execução a bater o guarda-redes Verkic. Aquilo que Francisco Bacalhau há pouco não fez, Eli disse medo. Eli disse medo que está a jogar apenas no ataque, o Belenenses está a utilizar uma substituição defesa-ataque, com Elias Semedo no ataque e Pedro Matias ali no centro. Aliás, não é Elias Semedo, mas sim Bruno Chantre a fazer ali a troca, fez a ataque. E Palotski a marcar mais um golo, sem grandes hipóteses. Palotski, que é também exímio neste tipo de remate, pé no chão, mão esquerda lá no alto e depois de cima para baixo, muitas vezes com a bola a bater ali um metro à frente do guarda-redes adversário e este sem hipóteses. Mais um golo a colocar nova igualdade na partida. Agora há 9-9. Falta sobre Diogo Brazão. Lá está o Belenenses com Bruno Chantre no lugar de pivô, aquela troca que fiz há pouco referência. E a tentativa de Alice Medo, ele que é exímio também nestes remates, mas os árbitros, o árbitro desta partida, Daniel Martins e Roberto Martins, neste caso foi Roberto Martins, ali a marcar uma falta ao atacante. A bola a pertencer ao Madeira Sade. O Belenenses a utilizar ali uma defesa bastante avançada, a tentar cortar aquelas ações atacantes, principalmente por parte de Kostecki. Nelson Pina em velocidade. Este jogador é muito rápido a conseguir ali ganhar espaço, pôr entre um
trio de adversários a conseguir mesmo assim bater o guarda-redes Verkits. Uma distração da defesa do Madeira Sade que não se recompôs de imediato. Como o Paulo disse, Nelson de Pina é um jogador muito rápido. Ele, assim que o seu guarda-redes defende, ou talvez até antes, mesmo adivinhando as ações de contra-ataque, coloca-se logo no campo adversário. Foi o que aconteceu agora. E conseguir chegar à zona defensiva da equipa adversária primeiro que os próprios adversários. E como se viu agora, a ter excelente resultado com mais um gol para o Bolonense. Livre de 9 metros, paragem no jogo para ser limpo ali o terreno, uma vez que é muito perigoso que sempre que há umidade, isso acontece normalmente quando um jogador vai ao solo, é muito perigoso porque qualquer um dos jogadores pode escorregar e provocar uma lesão. Gustavo Castro sofreu ali esta falta, mais uma ação atacante do Madeira Sade. Kostetski, geralmente nas suas ações atacantes, ou faz ele o remate ou tenta colocar no pivô, foi o que tentou há pouco, não o conseguiu por ação da defensiva, mas em falta. Muito bom, ali Luís Marques com espaço, bater António Campos. Resposta rápida de Nelson Pina e exclusão assinalada a Gustavo Castro, aliás Mário Costa, estavam lá os dois jogadores. É que a Mário Costa já tinha visto um cartão amarelo e mesmo que não tivesse, o Madeira já tinha três amarelos. E a ação feita... É o Mário Costa, não há dúvida. Mário Costa toca ali com o braço e depois ajuda com um empurrão ao Nelson Pina, que foi uma vez mais muito rápido a sair na reposição de bola em jogo. Depois deste golo, Luís Marques. Esta é das tais jogadas em que os árbitros ficam ali na dúvida entre, depois de vista a repetição, Mário Costa foi ali bem durinho, já que entrou sobre o jogador. Costuma-se dizer no handball que talvez fosse uma ação disciplinar para 4 minutos e não para 2. Não é possível. Claro que não é possível, mas para não ir diretamente para o vermelho, e é mais uma vez Eli de Semedo a tentar na linha de 7 metros mais um gol para o Bolonense. E desta vez Verkits, Svetislav Verkits já defendeu 2 livres de 7 metros, tem estado também muito bem na baliza do Madeira, aliás tal como tem estado o António Campos na baliza do ABC, mas talvez enfim, até quanto mais não seja pelos 2 livres de 7 metros que defendeu, um deles de forma extraordinária, Verkits esteja ligeiramente em maior destaque. Embora falta no ataque, sem dúvida. Márcio Abreu, lá está o Bolonense, é muito rápido a partir para o ataque organizado, o ataque rápido, o contra-ataque, e mais uma falta do ataque. Muitas falhas técnicas nesta fase do jogo, enfim, não são boas nem para uma nem para outra equipa, naturalmente, mas não são boas também para o próprio espetáculo. Mas isto às vezes surge um pouco pela pressa, pela precipitação dos jogadores quererem fazer rápido, e normalmente as falhas técnicas cometem-se mais quando o jogo é mais acelerado. É este caso nestas duas jogadas, mas o Bolonense tem este jogo tipo. Nelson de Pina é um dos jogadores mais exímios, e este gol do Kostetski, com a bola a entrar, a defensiva do Bolonense ainda reclama que a bola não terá entrado, mas deu-nos a sensação que entrou, e o Kostetski a marcar um excelente gol, aproveitando ali uma abertura. Vamos tentar rever aqui o lance. Entrou, não, entrou. Claramente. Muito bem este plano da realização, a não deixar dúvidas absolutamente nenhumas. E é a segunda situação de vantagem para o Madeira nesta partida. Já teve 3 golos de diferença a seu desfavor. E agora a conseguir de novo passar para a frente. Claro que nesta altura não tem pressa. E Daniel Martins, o árbitro da partida, um dos árbitros desta partida, árbitros de Leiria, a marcar ali mais uma falta atacante, dizendo e fazendo mesmo o gesto de que o Canela teria empurrado ali o seu adversário na sua ação atacante, e por isso a falta do atacante a ser marcado. Já está completa a equipa do Madeira, cumpridos os 2 minutos da exclusão de Mário Costa.
que porque a equipa está a defender se mantém no banco. E agora uma infantilidade aproveitada por Vladimir Bolotsky. Ali Nelson Pina a perder a bola em zona proibida. Estava lá Bolotsky e o desespero de António Campos, naturalmente, ali no chão. Não tinha quaisquer hipótese de defesa. Enfim, foi naturalmente em desequilíbrio ali o Nelson Pina. Foram dois erros. Primeiro, por parte de Bolotsky, não conseguiu o remate com a defesa do António Campos. E depois o Nelson Pina a deixar escapar a bola e a colocá-la precisamente à frente de Bolotsky. Naturalmente, depois não perdoou à segunda. Dois golos de vantagem para o Madeira, o que é a primeira vez que acontece nesta partida. E é também o que lhe interessa. Recordo-se que o Madeira SAD tem obrigatoriamente que vencer esta partida se quer chegar à final de amanhã com o Futebol Clube do Porto. Bolotsky e Kostetsky são os melhores marcadores do jogo. Tem quatro, aliás, Bolotsky tem já 5 golos marcados. É o melhor marcador, Kostetsky tem 4. E diria que estes dois jogadores assumem praticamente toda a finalização, só o Luís Castro com 2 golos. Por pouco, muito bem o trabalho de Gonçalo Vieira, mas não deu, já estava dentro da área. Ela disse medo, fraco, simples para ver que isto contra-ataque. Uma vez mais, Gonçalo Vieira em contra-ataque. E 2 minutos, ganhou ainda a exclusão assinalada a Ruben Pacheco. A segunda para um jogador do Belenenses. E agora complica-se o cenário, naturalmente, que por isso também João Florencio a pedir uma paragem do jogo. José António Fonseca, o que é que aconteceu nos últimos minutos? Uma vez que, num período de 6 minutos, o Belenenses sofreu uma série de golos. Vamos ouvir aqui o Paulo Fidalgo. Não é preciso para ser com muita força, é preciso alguma estabilidade. Se for o seguinte agora, vai entrar o António, só vai atacar. Bom, estava-te a perguntar, António Fonseca, o que é que o Belenenses deixou de fazer ou o que é que fez o Madeira para se alterar este cenário num espaço de 5, 6 minutos de uma vantagem para o Belenenses, para uma desvantagem de 3 golos para o Madeira. Uma vantagem de 3 golos para o Madeira nesta altura. Duas ações importantes nesta altura. Primeiro, o Belenenses, que não está a conseguir utilizar o contra-ataque, é uma das suas melhores armas, e não está a conseguir, essencialmente, muito por ação do guarda-redes do Madeira SAD. Stevislav Verkic está a realizar uma excelente exibição. Há pouco falávamos dos dois guarda-redes, estão em bom plano, mas o guarda-redes madeirense está a influenciar muito mais o resultado nesta altura em relação à sua equipa do que está o adversário contrário. E esse perder de fulgor por parte do Belenenses nas ações de contra-ataque acontece exatamente o contrário por parte do Madeira SAD, que aproveitou muito bem as ações de contra-ataque e conseguiu dar a volta ao resultado. Vamos ver o que reservam estes 6 minutos finais da primeira parte. Há ainda muito para jogar, quer nesta primeira, quer mais 30 minutos na segunda parte. De qualquer das formas, começa a ser preocupante naturalmente para o Belenenses esta desvantagem, porque qualquer desvantagem é preocupante para qualquer equipa naturalmente. Ainda como já se viu até nesta primeira parte, o Belenenses já tenha tido uma vantagem de 3 golos e o Madeira tenha revertido a seu favor também em 3 golos. Essencialmente no Belenenses, eu referi há pouco. Muito bom, passo para o Canela. Extraordinária a intervenção ali de Pedro Matias. Uma assistência. Vamos certamente poder rever. Essa ainda foi uma ação, pelo menos uma oportunidade que Elias Semedo ali viu quando a defensiva do Madeira SAD se esqueceu pura e simplesmente de Hugo Canela. E ali disse medo, ao ver ali esse buraco, colocou a bola da melhor forma, permitindo esse gol para o Belenenses.
Mas dizia eu que em relação ao Belenenses, não só não está a conseguir colocar em ação o seu contra-ataque, numa altura em que Costa se marca mais um gol para o Madeira Sade, dizia eu que não está só a não conseguir colocar o seu contra-ataque, como também Elidio Semedo hoje não está a conseguir colocar também o seu remate. Ele que foi um dos jogadores mais importantes no jogo da primeira jornada, frente ao Benfica, quando o Belenenses venceu o Benfica. Ele, nesta altura, certamente porque Paulo Fidalgo, treinador do Madeira Sade, viu bem que ali estava um dos seus perigos, e o jogador que defende Elidio Semedo está a conseguir tapar e a provocar com que Elidio Semedo não consiga aqueles remates que tanto efeito fizeram frente à equipa encarnada. Neste caso foi o Luís Marques. Luís Marcelo e o seu opositor direto, que está a conseguir muito bem travar, como se vê agora ali, conseguir muito bem travar aquelas ações de Elidio Semedo, que não consegue com a sua finta ultrapassar o seu defensor direto. Muito bem, agora na finalização, António Areia. Aliás, Ruben Pacheco, camisola 17, a conseguir ali ultrapassar a defensiva com uma...